Os anarus são anfíbios que não possuem cauda. Como exemplo, destacam-se o sapo, a perereca e a rã. Os anfíbios foram o primeiro grupo de vertebrados capazes de estabelecer-se em ambiente terrestre, mas ainda apresentam uma relação de dependência com o ambiente aquático. Os sapos podem comer até 100 insetos por dia. Em suas bocas não possuem dentes, apenas uma pequena serrilha. Eles não mastigam suas presas, apenas as engolem. Para coachar, inflam e esvaziam a boca, formando um papo. No vai e vem entre o papo e os pulmões, o ar faz as cordas vocais vibrarem. Em geral, o coachar é o chamado dos machos na época do acasalamento. O sapo parteiro macho, depois de fecundar a fêmea, carrega cerca de 50 ovos cuidadosamente colocados em suas patas traseiras por até um mês. Quando os girinos estão prontos para nascer, ele os deposita na água. E se você chegou até aqui nesse vídeo, não esquece de deixar aquele joinha e se inscrever no nosso canal, para não perder nenhum vídeo sobre esse conteúdo incrível que você só vê aqui.